Agora vai, hein? Agora vai, olha só, aqui. O Luiz Giglioli falou que estava sem som. Agora tá bom, Luiz, né? Ô, Gustavo, estava sem áudio mesmo, é isso? Rapaz, né? A gente faz tudo correndo, né? Olha, aqui o Pedro está falando aqui também. Tá sem som? Não, Pedro, agora já está com som, não tá? Olha só, finalmente foi, minha gente. Estamos começando aqui então uma live, mais uma live daqui do Drops de Jogos. A gente tem feito aí inúmeras atividades no site ao longo desses 7, 8 anos, né? E olha só, temos aqui também o joinha aqui. Obrigado, Dioli. Estamos aqui então ao vivo, diretamente, minha gente, do Drops de Jogos, o YouTube do Drops de Jogos e também da Folha Democrata, né? A gente tem aqui esse apoio desse pessoal da Folha Democrata TV, né? E eles estão aqui nos auxiliando, então, estão dando esse préstimo, nos oferecendo aqui esse recurso para poder fazer a live para vocês. E a gente começa, como eu disse, numa sexta-feira 13, minha gente. Olha só, o dia foi uma loucura, típico de uma sexta-feira 13, né? E a gente teve ao longo da semana notícias assustadoras que antecederam essa sexta-feira 13, né? Enfim, minha gente, eu vou comentar um pouco de tudo para vocês aqui. O nosso negócio é o seguinte: a gente vai falar aqui no Drops de Jogos sobre, obviamente, jogos digitais, os tais games, né? Notícias relacionadas aí a esse universo e também algumas notícias relacionadas ao universo geek, né? Tem muita coisa bacana aí que também faz interface com os games, né? Olha só, tem aqui um bate-papo. Deixa eu até ver o que o Luiz está falando aqui, né? Vamos conversar sobre esses temas, pois esse tema fez muito com que a ministra Mouser acabou dando engajamento para gamers nazi fascistas falarem muita bobagem. Você tem razão, meu caro, né? Muita besteira sobre essa polêmica em relação aos e-sports. Luiz, você está certeiro, né? É exatamente o que a gente vai fazer. A gente vai falar, não podia deixar de ser, né? O assunto da semana, o assunto que rolou assim, um bafafá digital, né? Uma polêmica entre todos, foi a fala da ministra, né? A ministra comentando aí sobre os esportes eletrônicos, né? E eu vou até soltar aqui, eu tenho aqui o vídeo dela, a gente pode começar falando disso, mas ao longo do programa terá também outras notícias, outras informações, né? A gente começou atrasado para a Behance, a gente começou era 21h15, e a gente vai provavelmente então até as 22h15, mantendo aqui o nosso bate-papo com vocês. Mas fica aqui o meu compromisso, minha gente. Toda sexta-feira, o Drops de Jogos, o programa online, como a gente está fazendo agora, não o site, né? O Drops de Jogos vem ao vivo às 9 horas da noite. Hoje foram algumas intercorrências, sexta-feira 13, né? Mercado de ações aí flutuante, um monte de loucuras acontecendo. Olha só quem está aqui também, mestre Jaime Daniel. Jaime Daniel é, na minha modestíssima opinião, o melhor profissional para te ensinar a jogar jogos de tabuleiro e RPGs, aqueles de rolar dadinhos. Jaime, é sensacional, obrigado pela sua audiência, meu querido, que bom que você está por aqui. E o Jaime está chegando agora, talvez não tenha ouvido, mas a gente vai falar sobre a polêmica da semana com a Ana Moser, né? Eu tenho aqui o vídeo da Ana Moser, deixa eu tentar ver se eu consigo puxar aqui. Eu não sou assim um campeão do StreamYard, né? A gente faz o que pode, né? Eu vou compartilhar a tela aqui, vou aprendendo aqui. A gente já brincou algumas vezes, mas normalmente é o meu sócio, o Pedro Zambarda, quem faz essas interlocuções aqui com o digital, né? E eu fico aqui só no blá blá blá. Olha aí a dona Ana Moser, eu peguei essa informação aqui no Twitter. Vamos ouvi-la, né? Tá aqui o áudio ligado, né? Uma indústria de entretenimento, não é esporte. Oh. O colunista do UOL começa a dar risada. Olha lá, olha essa. Ivete Sangalo não é uma atleta da música? Certo.
É isso aí. Essa foi a fala da Ana Moser no bate-papo ali, a gente puxou. Então, sem áudio, Ana Moser, mas ela estava falando que no entender dela, né? Que coisa, que estranho, né, gente? São percalços aqui do sistema, tá? Mas eu prometo que para a próxima, que é sexta-feira que vem, às 9 da manhã, vai estar tudo funcionando, tá, gente? Olha só, até ambientei o espaço aqui. Esse lugar, minha gente, é mais ou menos do tamanho de uma geladeira, esse ambiente que eu tô, né? E a gente está fazendo aqui uma ambientação própria para receber vocês, né? Mas enfim, o que a Ana dizia, né? Ela falou assim: olha, no meu entender, e-sports, os esportes eletrônicos, não são esportes, né? Eles são um entretenimento, né? A pessoa, o esportes, ele tem uma coisa de você fazer aí a atividade física esportiva, de você queimar energia, né? E os esportes eletrônicos não tem isso, né? Essa a fala da Ana Moser, né? E ela fala e faz aquele paralelo infeliz, né? Falando assim: olha, esforço por esforço, a Ivete Sangalo também vai lá, também treina, também faz exercício, né? Mas ela não é uma atleta artista, né? Ela é só uma artista, né? Enfim, né? Essa foi a fala da Ana Moser. Ela estava num bate-papo com os colunistas do UOL, né? Teve até um dos colunistas lá que deu risada, não conseguiu segurar. Olha só, tem mais gente chegando aqui, né? Está aqui, olha, Vitória. Oi, Vitória, boa noite, bem-vinda, tudo bem? Muito obrigado pela sua presença. A gente está iniciando aqui nessa sexta-feira, 13 da loucura, o nosso Drops de Jogos, o programa, né? E olha só. O Luiz está falando aqui, calma, que com o tempo você se adapta. Muito obrigado, Luiz. Obrigado pela sua audiência e pela sua torcida. Eu estou precisando mesmo, né? A gente fez uma live aqui, eu vou passar isso no futuro programa também, né? Em que a gente falou no 7 de setembro, a gente fez uma live especial para falar sobre games e democracia, o papel social dos jogos. Uma coisa que tem tudo a ver, inclusive, com essa fala da Ana Moser, porque no fim das contas, o que ela traz aí é uma informação. Né? Uma opinião, na verdade, que está carregada talvez um pouco de desinformação, né? E até um pouco de descaso também assim para com os jogos, né? Para com a mídia de um modo geral. Ela não vê os esportes eletrônicos como esportes e ela fala assim: olha, você pode se divertir à vontade, não tem problema. Ela só consegue enxergar os games, os jogos digitais e, por extensão, os esportes eletrônicos como diversão, mais nada, né? E assim, a ministra está errada? Eu não vou entrar nesse mérito agora, eu vou deixar isso mais para frente, né? Olha só, a Vitória está falando aqui conosco também que ela está muito bem, sim, obrigada, né? E pergunta como é que nós estamos aqui, ô Pedro Zambardo. Eu estou bem, eu estou nesse cafofo aqui do tamanho de uma geladeira, né? E fazendo esse programa maravilhoso que a gente tem a oportunidade de iniciar. Então tá bem bacana mesmo, né? Olha só, o Luiz Guilholi tá falando aqui, eu vou até jogar aqui a informação dele na tela. Tava assim, eu tinha comentado isso com o Pedro na live do Bem-vindo Siqueira. O Pedro Zambarda, para quem não sabe, faz uma live com o Bem-vindo Siqueira, né? E é bacana porque tem muita interação de público, como o próprio Luiz está falando aqui, né? E ele tá falando assim que ele crê que essa fala acaba atrapalhando a parte que não contribui justamente com a cartilha do Lula Play, né? E o Lula quer investir na área, sim. Sim, é verdade. A gente esteve com o Lula, ô Luiz, né? A gente se encontrou com ele para aquela foto que apareceu em tudo quanto é rede social, a gente lá bonitão entregando a cartilha, né? E de fato, o Lula recebeu muito bem aquilo. Eu não sou amigo do Lula, não encontro com ele cotidianamente, não sei da agenda dele, né? Só sei que ele era candidato. E o instituto dele nos procurou para falar sobre games, né? Nenhum outro instituto e nenhum outro candidato nos procurou para falar sobre jogos digitais, para falar de propostas para fomentar os jogos digitais, né? Esse candidato nos procurou através do seu instituto e a gente foi lá e fez, sim. O nome Lula Play nem era nosso, assim, surgiu num bate-papo lá com o instituto, alguém brincou com o nome, a gente manteve e ficou, né? Olha só, temos aqui também a ilustríssima presença do Ezequiel Noronha. Ezequiel, gente, é um cabra que, assim, o cara não para, gente, o cara faz de tudo, né? Ele tem lá o Quebrando Controle, né? Ele que é uma live também que eles fazem cotidianamente, trazendo um monte de informações,
Né? Ele tem aí mais uma série de ações também ligadas aos jogos digitais, né? E é assim, é um cara divertidíssimo, cara. Talvez você encontre com ele, é assunto, né? Ezequiel, obrigado pela sua presença, meu querido. Né? Olha, gente, olha só, o senhor gerente Laudo Bonifácio Júnior. Você tá bom, meu caro? Boa noite, bem-vindo, obrigado pela sua presença aqui na live. Vamos falar hoje sobre joguinhos, sobre games, e vou falar sobre a ministra e a sua polêmica, falar sobre os esportes eletrônicos. Obrigado, Laudo. Né? Olha só aqui, Ezequiel falando aqui também. Obrigado, conheçam o trabalho do Ezequiel, gente. É sensacional, né? E aqui temos também uma fala aqui do Jaime, que traz aqui, né, o programa vai ganhando XP e logo progride. É isso aí, a ideia é subir de fase mesmo, Jaime. A gente vai rolando dadinho e tirando D20, porque ninguém quer tirar critical hit aqui não, de tirar um e perder a jogada. Né? Mas isso aqui é papo do RPG, tá, gente, para quem não sabe do que eu estou falando. Né? Mas vamos lá, olha só, então a dona Ana Moser, que é ministra dos esportes nesse atual governo, trouxe essa fala num bate-papo, né? E assim, eu não vou entrar nesse momento no mérito de se ela está com a razão ou não, vou deixar que vocês reflitam sobre essa questão, né? Mas vou dizer que, no mínimo, me pareceu inoportuno o momento, né? E talvez entre tudo que ela pudesse falar, né? Ela usou talvez as palavras mais equivocadas para trazer a informação. Temos aqui a ilustre presença também do David Rodrigues. Mestre David, obrigado pela sua presença, meu querido. Espalhe para o mundo, Call Talk está ao vivo sextas-feiras à noite, às 21 horas aqui pelo YouTube. Obrigado pela presença, meu caro. Olha só, enquanto estou falando com vocês, eu vou puxar aqui outras informações, né? A gente já viu a Ana Moser falando, embora vocês não tenham ouvido nada, né? Porque eu não consegui configurar o som aqui. Mas vamos lá, olha só o que eu tenho aqui agora, gente. Eu tenho as repercussões dessas opiniões aí da ministra, né? Vamos lá. Essa janela que eu tenho aqui, janela do aplicativo, né? Olha aqui, gente, esse aqui é o ilustríssimo Pedro Zambarda, né? Pedro Zambarda, para quem não sabe, trabalha no DCM, tem inclusive aí uma nota do DCM aqui dele de 2014, né? E ele também é meu sócio no Drops de Jogos. Foi ele que viabilizou aqui junto com a Folha Democrata que a gente pudesse ter esse espaço aqui com o Drops de Jogos para trazer informação toda sexta-noite para vocês. O que o Pedro fala aqui? Né? Que ele entrevistou a Ana Moser em 2014 e, na opinião dele, ela tem uma cabeça boa, diferente de outras pessoas que estão aí relacionadas. Né? Mas ele diz o seguinte, então, né? A fala de esportes dela foi desastrosa. Ela é ministra e não estudou o assunto para falar o que falou. De fato, Pedro, você tem razão, né? Foi uma fala infeliz da Ana Moser, né? Eu entendo, como eu citei logo no começo aqui, que envolve dois aspectos. O primeiro é desinformação, é desconhecimento sobre o assunto, né? Esse desconhecimento vem com base no desinteresse. E esse desinteresse é muito típico das pessoas que não veem valor naquelas coisas que elas acham que não é importante, né? Então, vamos citar um exemplo pessoal aqui. O Caltóquio não é fã de funk carioca. Simples assim, né? Então, eu nem acompanho as informações sobre funk carioca. Aconteceu recentemente, agora, em um fim de ano, não esse, o anterior, né? Então, eu estava na casa da minha sobrinha, minha linda sobrinha, né? E um som bacana rolando ali. Eu falei, cara, esse som é bom, né? E ela ficou toda entusiasmada, porque ela sabe que eu não gosto do funk carioca, que não me interessa, né? E aquilo que eu estava ouvindo, olha, gente, como eu sou desinformado, era a Anitta. Anitta, que ganhou agora aí prêmios internacionais, que é super falada, né? A Anitta estava tocando no rádio, eu não fazia ideia de quem era. Era absoluto desconhecimento da minha parte, era plena desinformação, era falta de interesse, né? Portanto, para mim, não era valor aquilo, né? Eu vejo na fala da ministra, como diz aqui o brilhante Marcelo Stefanoni, que é um amicíssimo do coração, esse rapaz, né? A gente fez uma virada uma vez na Trash 80 com Atari, era um campeonato de Atari, né? Foi um negócio maluco aquilo, né, Marcelo? Enfim, né? O que eu vejo no caso da ministra é exatamente isso, ela não entende do que está falando, né? E ela não se interessa em saber, né? E isso foi ruim, por quê? Porque ela trouxe uma fala que foi despropositada, que foi tola, né? E, infelizmente, olha só,
Também, saudade, está na hora da gente se ver, hein, rapaz? Olha, com pandemia e tudo que passou, agora é um bom momento da gente se reencontrar. Vamos combinar, por favor. Né? Então, aí a gente tem aqui, então, essa fala do Pedro, em que, na opinião dele, a ministra errou na medida e teve uma fala, de fato, desastrosa. Né? E a gente tem outras opiniões aqui também, que eu vou trazendo. Olha só, né? O Xante... Xande, Oliveira, Xande Teixeira, oh, gente, tá difícil aqui hoje, hein? O Xande Teixeira, que é jornalista da Lance, né, trouxe a opinião dele também aqui num fio. Né? Eu vou até mostrar para vocês, porque é interessante, como eu disse, houve muita repercussão dessa fala da ministra. Né? Olha aqui a fala do Xande, né? O que ele traz aqui para a gente? Na declaração da ministra da ONZE, não considerando esportes como esporte, é péssima para o cenário. Diz o Xande Teixeira, afugenta o Estado do debate. E não há debate sério sem o Estado. Profissionais têm o esporte como meio de vida. Com essa fala da ministra, que disse que atuou contra abrigar os esportes no texto da Lei Geral de Esporte, a regulamentação fica distante e deixa o setor vulnerável. Essa opinião do articulista aqui da Lance, né? Eu concordo com ele. De fato, eu acho que foi um momento muito inoportuno, assim, né? Ela pode não gostar, ela pode não querer, ela pode não incluir, né? Ela não precisa bater bumbo por causa disso, né, gente? Que assim, ainda mais considerando que ela sabe quem é o chefe dela no momento, e ela sabe que o chefe dela apareceu numa foto justamente pegando lá o tal do Lula Play, né? Ó, o Marcelo tá falando aqui, deixa eu ver aqui, né? O que ele comentou? Cal, acredito que ela falou algo sem conhecer, mas o ministro tem assessores aos montes e não custava alguém atualizar Vossa Excelência a ministra. Olha, Marcelo, você deu metade da minha resposta aqui que eu ia comentar, né? De fato, eu entendo que a ministra deu uma opinião que é de cunho pessoal, né? Que ela está cheia ali dos desconhecimentos e, em parte, desinteresse, como eu disse, preconceitos, né? E concordo, assim, ela tem um monte de assessores e gente muito balizada. A gente que fez a tal da cartilha Lula Play, que foi lá entregar, porque a gente acredita no mercado, eu sou um cidadão que não ganha dinheiro com jogos digitais, gente. Eu faço tudo que faço há 15 anos pelo prazer do que faço, né? Eu tenho um outro ofício que me dá meu ganha-pão mensal, né? Eu tenho um salário bastante razoável para esse Brasil de meu Deus, então não é dos games que eu vou tirar uma bufunfa, não, mas... a gente faz por amor de verdade. E mesmo quem ganha dinheiro, não tem demérito, não. O cara, ele escolheu isso porque gosta. O cara que é desenvolvedor, o cara que é jogador, o cara que trabalha no mercado de games com a área de marketing, o cara que serve cafezinho no estúdio de games, né? O cara que é jornalista e é pago para falar sobre games, né? Ele faz por... ele escolheu isso. Né? Ele poderia escolher qualquer outro universo. Ele poderia falar de Hollywood, ele poderia falar de... enfim, de quaisquer outras informações, para falar de engenharia, de culinária, né? Mas ele quis falar sobre jogos digitais, que é uma paixão que ele certamente nutre. Né? Mas, enfim, né? Eu digo essas coisas por quê? Porque não tem a ver com o ganha-pão, tem a ver com o fato de que a gente entende que vale a pena conhecer essas informações. Eu acabei de citar um exemplo aqui da Anitta, né? E eu faço a mesma reflexão com os games. A ministra podia dar uma chance, ela podia dar uma chance aos seus assessores de explanarem as informações. E o que acontece, efetivamente, é que isso ainda não aconteceu, Marcelo. Concordando aqui com a sua fala, né? O assessor deve se enxergar no ouvido dela e falar assim, então, olha, seu chefe gosta de games, sabe? Ele entende que isso é um mercado, que isso gera divisas para o país lá fora, que isso gera empregabilidade no momento em que a gente tem 1 milhão de jovens aqui desempregados e que pode aprender programação, que pode aprender a desenvolver, que pode aprender narrativa, que pode aprender 1 milhão de coisas que estão envolvidas no projeto dos games, pode aprender marketing para games. Né? E o que a gente pode fazer, então, é assessorá-la melhor. O Comitê Lula Play, que é um grupo de pessoas aí que criou aquela cartilha, né? Foram 13 pessoas signatárias, 13 pessoas que assinaram embaixo daquele texto, num conjunto total de 30 pessoas que participaram aí da escrita dessa cartilha, né? E de outras pessoas que foram consultores, né? E muitas pessoas não apareceram, por quê? Porque às vezes o cara trabalha num ambiente, né, em que o cidadão era... o dono da bola, né? Ele era minion até a medula, né?
que ele não podia aparecer ali, né? Naquela cartilha, não pegava bem. Né? Às vezes o cara trabalha com outras esferas de governo que não estavam alinhadas com as intenções desse candidato, com essa candidatura, né? Hoje o presidente, né? Então também não queriam participar, né? Mas queriam contribuir, porque vem valor nos jogos digitais, né? Vem valor nos esportes eletrônicos, diferente da ministra. Né? E a gente escreveu aquilo se propondo a oferecer o melhor quando o Instituto Lula fez contato conosco. Né? E a gente quer, sim, assessorar, sim, a senhora, dona ministra. Tem muita gente muito talentosa, muito profissional e muito conhecedora dos detalhes em relação aos esportes eletrônicos que pode te auxiliar, que pode beneficiar essa questão. Né? No entanto, a gente fica no aguardo. Né? Assim, a gente espera que alguém dê um toque para ela e fale assim, olha, tem uns caras aí que se auto-intitulam Comitê Lula Play. Eles estão muito afim de falar sobre games com a senhora. Né? Olha, aqui temos o laudo aqui com uma informação, deixa eu ver o que ele está falando aqui. Né? Gostaria de ouvir você, mestre Carlos, sobre a questão do investimento de uma política pública nos esportes, com toda a limitação de acesso da internet e grande parte da população. Olha, o laudo, eu ia deixar essa resposta mais para frente, porque assim, o programa tem uma hora, né? Então eu não posso acabar com as respostas antes de acabar o horário do programa. Né? Mas essa sua pergunta tem muita conotação que a gente está falando e eu acho que vale a informação. Agora, tem toda uma polêmica aí, porque teve muita gente que concordou com a ministra e outros tantos que obviamente discordaram. Né? Poxa vida, os esportes têm tanto dinheiro, têm tanto financiamento, o BNDES financia, né? Ele já entrou pelo viés da cultura e conseguiu fomento. Né? Você tem aí 1 milhão de grandes empresas investindo pesado, porque elas são detentoras das marcas desses jogos que são utilizados em esportes. Precisa de política pública para esportes, como está colocando aqui o laudo, né? Olha, Laudo, eu entendo que talvez para criar os campeonatos, talvez não precise, os caras estão nadando de braçada. Né? A questão é, a gente tem aí um universo de potenciais pro players, né? Ou seja, jovens que hoje estão lá na periferia jogando Free Fire com seu celular de 5 anos atrás, que é o que ele conseguiu comprar, né? E que roda, estou falando do Free Fire sabe, porque é um programa que não exige muito dos dispositivos. Né? Você pega aí alguns games que você tem que ter o último iPhone, que você vai ter que ter o PlayStation 5, né? E isso é um problema. Né? Mas tem muito jogo, a exemplo desse que eu estou citando, né? Que permite que você jogue em dispositivos mais simplórios, menos desenvolvidos, menos atualizados, né? Eu entendo que essa garotada é muito boa nisso, mas não existe fomento, não existe investimento, não existe formação. E quando você trabalha com o universo dos esportes, Laudo, né, existe todo um ecossistema montado assim, tem toda uma ramificação. Então você tem profissional que trabalha com nutrição para os e-atletas, para os jogadores de esportes eletrônicos. Você tem gente que trabalha no aspecto psicológico, porque exige, há uma estafa muito intensa do jogador. Né? Imagina que assim, você olha aquela tela do jogo, quem é mais terceira idade que nem eu, assim, é aquele milhão de bonequinho lá, e o narrador é um milhão lá, agora foi o tanque, e você não sabe o que está acontecendo, mas eles sabem. O que significa que assim, a atenção do indivíduo que está jogando para com os seus companheiros de time e para com os adversários, é intensa, né? E o cara, ao mesmo tempo que ele está jogando, ele está idealizando propostas para a próxima jogada, para vencer a partida. Por isso, você precisa de um profissional psicólogo, né? Para poder trabalhar essas questões com os jogadores, né? Você tem toda a parte de marketing disso, porque tem marketing aí para o pessoal que trabalha na área de esportes com automobilismo, futebol, né? A gente acabou de ter a Copa aqui, né? Por que não também para esse mercado? Né? Então, a gente tem um monte de profissionais que trabalham, né? E essas pessoas podem se desenvolver nessas áreas. Mas você vai fazer o quê? Você vai bater na porta do Esporte Clube Flamengo Digital e eu falar assim, oi, eu quero ser um e-atleta? Não vai rolar, né? Mas eu entendo que os investimentos públicos a título de criar esse ecossistema que eu acabei de comentar pode ser muito positivo, pode trazer contribuições para o mercado. Né? Tem mais gente comentando aqui também, olha só, o Marcelo está concordando aqui conosco, né? E está falando assim que exatamente as políticas públicas são muito... Ops,
eu perdi aqui, né? Falando aqui que as questões políticas são bastante delicadas. Concordo contigo, Marcelo, e elas são necessárias que exatamente a gente dialogue. Quando a pessoa vem a público e fala assim, olha, eu não entendo, não me interesso, né? Não quero saber e fiz lobby contra. E agora eu sou a ministra da porra toda e estou falando que não vai ter, tá bom? Você fala, bicho, né? Que porta para o diálogo é essa? Né? Eu vou lembrar de uma outra ministra que eu me recuso a citar o nome, né, que falou assim, game não é cultura. Né? O que a gente vê de game por aí hoje não chancela como cultura. Se vocês inventarem alguma coisa que pareça com cultura, a gente pode pensar nesse assunto. Com absoluto desdém para com essa mídia, para com essa cultura, né, que são os jogos digitais, né? E depois teve que se retratar, né, porque sofreu aí uma ofensiva pesada de quem não concordava com ela, né? Olha aqui, temos aqui, deixa eu também trazer aqui a Divina Érica Caramelo, né? Érica é uma sumidade do conhecimento acerca de games, gente. Ela é doutora na área, ela é docente na área, né? Ela tem uma empresa que é a Dixio, que é parceira do Drops de Jogos, inclusive, né? E é uma graça de pessoa, assim, é companhia ideal para show, cinema, pipoca, bater papo, piquenique, pode chamar, a Érica é sensacional. E para discutir jogos, ela é uma sumidade, gente. Érica, boa noite, bem-vinda, querida. Quem mais está falando aqui conosco? Olha só. O Luiz também trouxe... Ah, não, peraí, tem uma opinião aqui também ainda do Marcelo, né? Está falando aqui, né? Precisaria de políticas públicas para regulamentar e gerir os esportes digitais, na minha modesta opinião. A sua modesta opinião, Marcelo, é a minha, né? Porque, assim, o mercado não precisa de investimento? Ok, né? Não precisa, né? Esses jogos, eles pertencem a uma marca que já ganha fortunas com essa produção e, portanto, não precisa de investimento público. Ok também. Mas a gente não pode criar políticas públicas regulamentares, né, com modelos de ação que a gente possa proporcionar para os jovens uma vivência nesse universo e descobrir outros futuros talentos? A minha opinião também é essa. Vamos ver aqui o que diz o Luiz Galhoso, né, Gaglioli, desculpe. Né? Eu gosto de falar de esportes ligados aos games de luta, que tem grandes jogadores aqui no nosso país e que podiam ter atenção por aqui, né? Como tinha o Brolinho de Street Fighter, por exemplo, né? Pois é, Luiz, eu também acho que, assim, a gente tem muitos talentos, né? Eu citei ainda há pouco o Free Fire, e tem jovens, né, que os caras não têm nada na vida, eles vivem uma condição periférica, uma realidade que eu desconheço, né? E os caras são de um talento, né? Os caras são de uma qualidade, né? Eles podiam fazer a diferença para a gente, né? Se a gente está falando aqui que a gente quer ter mais Pelés, e eu acho muito legítimo que a gente tenha mais Pelés no Brasil, né? Se a gente quer ter mais Ayrton Senas, né? A gente pode ter também... Olha o meu Rock Band Beatles ali, tá voando aqui com o ventilador, né? Daqui a pouco cai tudo, né? Eu acho que a gente pode ter também outras expressões, né? Vale lembrar que o Brasil ainda é muito tímido no universo dos jogos digitais, né? Em termos de competitividade. E essa é uma outra coisa que também está lá na tal da cartilha Lula Play, né? A gente justamente inventou lá, criou, ou conversou com todo mundo e escreveu nesse documento, né? Opções para serem reflexões para criar modelos de ação, né, para a gente dinamizar o mercado, para criar divisas, para a gente criar mais jogos e ganhar como ganha, por exemplo, sei lá, a Finlândia. Quanto a Finlândia ganha só com Angry Birds, gente? Eu estou só o Angry Birds. Né? Isso já virou franquia, já virou branding, né? Isso já virou marca para filme, para mercado de um modo geral, né? Por que a gente não tem isso também, né? Tem uma palestra que eu dei ano retrasado no Bojogá, né? O Bojogá é uma plataforma que é também um museu virtual de jogos, né? E é muito rico em conteúdo lá, né? A gente fez um bate-papo, eu levei algumas impressões minhas sobre o desenvolvimento de jogos brasileiros. Eu estava falando que a gente ia fazer algumas coisas do tipo, sei lá, o jogo do Bumba Meu Boi, né? O jogo do Peão de Barretos, né?
o jogo sobre o jogo com dupla caipira, né? Assim, porque esses caras ganham uma fortuna nesse universo, e assim, não é um universo que me interesse, mas esses caras estão aí, estão fazendo dinheiro, tem um público imenso, porque não tem game desses caras, né? Do Zezé Di Camargo, por exemplo, eu nem gosto do Zezé Di Camargo. Ele tá lá feliz ganhando os dólares dele, nem liga para minha opinião, mas porque não tem um game desse cara? Era uma maneira de disseminar, de fazer mercado, né? Me parece muito importante. Algumas coisas têm funcionado. Os irmãos Piologo fizeram alguns jogos já, né? A gente tem também A Lenda do Herói, que é uma série que estava no YouTube, que era uma série cantada e narrada, né? E que também virou game. Então tem algumas coisas que estão virando, né? A gente tem empresa do Brasil que já está aí com parcerias internacionais, né? Então a Quiris, por exemplo, que fez o Horizon Chase, que é aquele game que, de corrida, né? Que emula um pouco daqueles games de corrida de 16 bits do passado, dos anos 90, né? A Quiris está aí milionária e tem mais que ficar milionária mesmo, mas são muito poucas expressões, né? E nos esportes também, a gente quase não conhece uma personalidade ou outra que eventualmente aparece aí nas mídias, né? Que galgou alguns níveis, né? Mas por que não o jovem da periferia também? Ele também tem direito, né? E isso só vai acontecer, na minha modesta opinião, como diz aqui o Marcelo Stefanoni, se a gente tiver um olhar para isso. Esse olhar tem que ser governamental. Não adianta o Cal tirar dinheiro do bolso dele, né? Porque, por melhor que seja o salário do Cal, é um salário de, sabe, 5 salários mínimos, 10 salários mínimos, né? Não é isso que vai resolver, né? Precisa de política pública, precisa de fomento, né? E aí é que a gente entende que talvez a fala da ministra tenha sido equivocada, né? Olha, eu já nem sei mais o que eu falei aqui, Marcelo, mas eu vou concordar contigo. Tá? Ele falou que esse comentário foi sensacional, eu concordo, né? Realmente eu tenho assim, alguns brilhantismos, né? Que bobagem, né? Obrigado, gente, né? Na verdade, eu estou aqui só também dando impressões acerca disso tudo, né? Ele fala aqui que um atleta digital precisa de acompanhamento psicológico e físico, entre outras coisas, né? Quando você conversa com um nutricionista de esportes, Marcelo, é uma coisa impressionante, né? Existe um universo de informação que a gente não faz ideia que existe e que é muito importante para o cara manter a saúde, para ele ficar equilibrado, para ele focar a atenção, para ele não ter dor de barriga durante o jogo. É um monte de coisa, né? Aí o Marcelo cita aqui também o idealismo ideológico que permeia um pouco dessas opiniões, né? E aí o Ezequiel trouxe uma informação aqui, ó, vamos lá, né? Em 2019, havia projetos de lei no Senado e em estados sendo propostas para regulamentação barra profissionalização de cyberatletas. Mas veio a pandemia e, infelizmente, tudo ficou deixado de lado. Pois é, Ezequiel, na verdade, a gente tem aí também, né, um pouco de oportunismo na área, lamentavelmente, né? Há quem tenha dito que a cartilha Lula Play era um oportunismo, né, que nenhum de nós que estava ali assinando aquele documento entendia lhufas de games, né, que o governo Lula nunca se interessou por jogos. O cara que fala isso, ele não morou no Brasil entre 2003 e 2010, por exemplo, né? Estou só citando Lula, não estou nem falando de governo petista, né? Que foi quando veio o Gil, quando vieram outras personalidades, né? E a gente teve coisas como, por exemplo, os Jogos BR, que foram iniciativas do governo Lula, né? Esses caras não lembram disso, né? Teve também na Dilma, teve lá o Inovaps, né? Teve outras iniciativas, outras propostas, né? Mas os caras dizem que assim, não, a cartilha Lula Play foi oportunista, né? O Lula está querendo ganhar em cima do universo dos games, né? E parece que não sabe ou quer esconder, né? Que esse mesmo profissional no passado, esse mesmo político no passado, já fomentou essa indústria, né? Mas enfim, eu não estou aqui para fazer panfletagem, né? Estou aqui para dizer que a gente foi convidado e a gente apresentou um documento, né? Se outro candidato tivesse nos procurado, a gente também ia fazer documentos. O que a gente quer mais é que as pessoas conheçam sobre games, falem sobre games, deem oportunidade aos jogos nacionais, comprem jogos e desenvolvedores brasileiros. Que mais tem aqui, minha gente? O Luiz Guilholi está falando aqui. Está falando sobre o canal do Mundo. Não vou falar disso aqui, minha gente, né? Eric Chendotegan está falando o quê aqui? Vamos lá, né? Pedro Zambara dá uma sugestão. Chame Cosmos SC2, Fork XX e a Sherry Guns. Sherry Guns é a fascinação, né, gente? Ela é ótima. Ela já foi entrevistada por nós lá no News Games, que é o nosso programa de terça-feira
à noite que o Pedro toca lá no canal da Rádio Geek, né? Mas sim, você tem razão, tem que chamar esse povo para falar com propriedade, né? O que mais tem aqui, né? Tá aqui. Eu acho bom falar de um game AAA brasileiro muito elogiado, o Survivor Horror Fobia. É, Fobia é um jogaço, gente. E é um dos 20 jogos que foi lembrado pela Abra Games, né, como um dos sucessos desse ano de 2022. Né? Tá, isso é parte das notícias que a gente vai falar aqui hoje também. Né? Muito bem lembrado. Muito obrigado, Luiz. Né? Olha, também está aqui o Eric falando que ele tem um projeto de narração competitiva de jogos multiplayer. Infelizmente, vamos continuar nesse meio corporativo. Não, não é triste, não. Eu acho legal que tenha o meio corporativo, Eric. É que a gente quer ampliar o universo, a gente quer que as pessoas conheçam sobre jogos. Né? Eu sou discípulo do Roger Tavares, que nem no Brasil está mais hoje, né? E ele cunhou o termo em português game cultura, baseado nos game studies internacionais. Né? E a gente falava efetivamente sobre essa questão da cultura dos jogos. Né? E a gente falava que a importância dessa coisa de você extrapolar o universo do meio corporativo é para que as pessoas possam dialogar na rua sobre os games. Né? Então você encontra dois senhores, não dois jovens, né, falando sobre a fase do The Last of Us, né, que o cara assistiu na HBO, que começou recentemente agora, né, que já está rolando aí a série, né, e se interessou pelo game, jogou e falou assim, cara, teve aquela fase lá do zumbi que eu quase não passei. Né? E isso é game cultura. Assim como a gente fala dos filmes de Hollywood, como a gente fala de novelas, como a gente fala de política, né? A gente tem uma cultura da política que é de trocar, de trollar, de conhecer, de querer especular. Estava se falando agora do Monark, isso também é política. Né? E eu acho importante que a gente fale sobre a cultura de games também, mas isso não é uma coisa que funcionou ainda nesse país. Porque a gente tem ministros que acham que game não é cultura e ministros que acham que esportes não é esporte. Vamos em frente aqui. Né? O que o Ezequiel falou é bem verdade. Ainda mais que o Bozo fez aqueles decretos inúteis de redução de imposto de games, né? De game não, de console, né? Que não serviu para nada. Serviu porque deu um merchandising, a gente está falando dele aqui agora, cara. Funcionou, né? Se estamos falando, o marketing funcionou, né? E tem o projeto do Kim Catacoquinho, né? Que fala sobre os games também, né? O projeto Kim, gente, é uma coisa... Falaram que, que a carteira do LaPlayer era oportunista. Bom, deixa para lá, eu vou mudar de assunto, né? Olha só, deixa eu continuar aqui. A gente tem mais informação. Eu tinha parado aqui na Lance, eu tinha trazido a informação lá sobre do Pedro Zambardi, que ele falava que a fala da ministra foi infeliz, né? Foi desastrosa, né? Que mais que a gente tem aqui? Ah, olha só, gente, falando em oportunismo, né? Olha o que a gente tem aqui, essa eu preciso mostrar para vocês, né? Porque as pessoas querem surfar na onda, né? E aí, a gente tem gente aqui que começa a se aproveitar do momento, né? Para ganhar view, né? Olha esse cidadão aqui, vocês conhecem esse moço, né? Está escrito aqui Bozo Júnior, né? Ele não é um cidadão que eu respeite como profissional da área, né? Eu não vi ele fazer nada relevante, a não ser ganhar veículos e fazer reuniões com ministros, né? E sendo filho do ex-presidente era bem fácil, né? E aí ele foi lá e colocou, eu avisei, né? Por quê? Porque ele quer ganhar biscoito, né? Ele também está nessa polêmica aproveitando o momento, né? Sinto muito, meu querido, eu não quero te dar biscoito, tá? Eu acho uma bobagem que você queira surfar nessa onda. Eu quero mais é que... Bom, não quero nada. Deixa eu continuar aqui, né? Ah, temos opinião... É que, puxa, tá sem áudio, gente. Eu queria falar da opinião do Cazé, né? Mas o Cazé falou o quê, gente? Eu não vou conseguir apresentar aqui, né? Mas ele falou, isso tá no Globo Esporte, né? Ele falou o seguinte, né? Que a fala da Ana Moser sobre os esportes era grotesca e arcaica. Eu vou até pegar o texto dele aqui, né, para ver exatamente o que ele falou. O ponto desse debate, que nem deveria ser debate, é o seguinte: tu pode ter a sua opinião se quiser, né? Tu só não pode fazer duas coisas. Um, desrespeitar a parada. E dois, mostrar uma ignorância foda no comentário. Isso não dá, contextualizou o Casemiro.
Né? Enfim, né? Ele tem razão, gente, porque fica difícil assim, né? E só para aproveitar aqui também, a gente tem também a opinião dos influencers. Eu peguei essa aqui também no Globo Esporte, essa aqui eu vou mostrar, né, para vocês. Deixa eu pegar aqui e jogar a informação, né? Porque acho que vale a pena vocês conhecerem as opiniões de gente que está ligada ao meio aqui, né? Olha só, o Nobru criticou a fala da Ana Moser, o Gaules minimizou a questão, e o Fallen, assim como nós, está pedindo diálogo com a Ana Moser, né? Olha aqui, né? Astros brasileiros, isso aqui está no Globo Esporte, tá, gente? Né? Astros brasileiros dos esportes eletrônicos seguem repercutindo a declaração da ministra, né? O influenciador e empresário Bruno Nobru, o streamer Alexandre Gaules e o jogador de Counter-Strike Global Offensive CSGO, Gabriel Fallen, três dos maiores nomes dos esportes do Brasil, se pronunciaram, assim como outras personalidades que já haviam se manifestado anteriormente. Como eu disse aqui, né, vocês podem procurar depois a notícia para a gente falar, para não ficar repetindo tudo aqui, né, o Nobru criticou, né? E eu acho que, assim, a questão do Fallen pedindo diálogo é fundamental que a gente consiga isso, gente, porque é exatamente o que a gente quer, é que a ministra dialogue conosco, porque tem parte desse governo que está dialogando conosco, com os idealizadores da cartilha Lula Play, né, que leu a cartilha e que quer falar a respeito, e a gente percebeu uma pessoa ali que se fechou no seu mundo, né? É uma tristeza, né? Olha só, o brilhante Ronaldo Gazel, que é um cara que começou com um vídeo, gente, no milênio passado, né, falando sobre games. Ela não é, Ronaldo, né? Ele está dizendo aqui que ela deveria ter feito uma imersão antes do tema. Talvez, Ronaldo, tenha surgido ali o assunto na hora, no bate-papo, né? E ela, inocentemente, achando que não ia ter repercussão nenhuma, que, né, sei lá, é só minha opinião, né? Ela foi lá e lançou. Ocorre que a opinião dela está sendo vista por milhões, especialmente num veículo de alta de alto acesso, como é o UOL, que tem lá 100 mil views por dia, né? É uma coisa louca, né? E é um tema que, assim, está na boca, ela acabou de ser instada à condição de ministra, convidada pelo governo, né? E foi realmente, foi triste. E o Ronaldo encerra aqui com mestria, que ele fala assim, olha, foi uma puta bola fora, né? Foi mesmo, né? Pois é, minha gente. Estou poupando vocês das minhas tosses, né? Olha aqui. O Guilherme está falando aqui, né? O Jair sinfonara com o cabelinho do E olha, e o Marcelo também está aqui, né? O Kim, sim, é um oportunista. Essa é a minha opinião. E não a do canal. Eu estou falando a sua opinião porque eu concordo contigo, tá, Marcelo? Eu acho que tem um oportunismo ali do Kim Catacoquinho, né? De surfar na onda, né? Tem muito gamer. Pior, gente, eu vou falar uma coisa que talvez eu perca a audiência aqui, mas tem muito gamer em céu, gente. Os caras são muito ruins, os caras não aprenderam a crescer, né? Isso é muito triste. E as pessoas precisam ampliar seus horizontes. O cara precisa crescer, o cara precisa entender que o mundo é muito maior que o umbigo dele, né? Olha só aqui, ó. Vovô dizia que elogio em boca própria é vitupério, mas quando vem do sócio, a gente aceita, né? Tá muito boa a live, obrigado, Pedroca! Né? Ronaldo agradece a gentileza. Ronaldo é o cara, mano, né? E olha só, ele também concorda com as nossas opiniões. Eu tenho mais gente falando aqui, olha só. O Luiz está falando aqui também. Mas, Carl, eu perguntei isso para o Pedro e quero saber a sua opinião também. Você acredita que isso possa mudar em futuro próximo? E quem sabe mudar a opinião da ministra Moser? Olha, eu vou dizer o seguinte, né? Vou usar a minha opinião num outro tema, né? Eu sou um senhorzinho, né? Eu lembro que lá no fim dos anos 60, né, tinha uma pessoa na nossa família que ele era um gay enrustido, né? E ele tinha muita vergonha de se expor em público, porque as pessoas faziam piadinhas de gay, todo mundo assistia os Trapalhões, vendo aquele monte de piadinha ruim, né? A Praça da Alegria, que depois virou a Praça é Nossa, né? Era tudo muito difícil para o cara viver nesse mundo, né? E assim, as pessoas não respeitavam a orientação sexual dos outros, né? A mulherada era sapatão, né? E os caras eram baitola, boiola, gay, né? Não mereciam respeito, né?
A ideia de ver, por exemplo, em novela, duas pessoas do mesmo sexo se beijando era inaceitável, né? E hoje a gente consegue ver nas novelas pessoas de mesmo sexo se beijando, né? E parece relativamente normal isso. Quando eu digo relativamente é porque o brasileiro médio continua sendo conservador, continua sendo coxinha, continua sendo obtuso, né? E ele assiste mais torce o nariz e provavelmente deve fazer coisas impublicáveis, né? Nesse nosso nobre programa, né? Mas o fato é que, o que que eu estou falando com isso, né? É que eu vejo uma evolução conceitual positiva no fato de que a gente começa a se abrir minimamente para a diversidade. Li recentemente o livro da Cida Bento, em que ela fala do Pacto da Branquitude e como a história negra é apagada o tempo todo, como o negro não tem vez, você não tem chefe negro em lugar nenhum, né? Eu estou exagerando aqui, né? Estou generalizando, porque é uma parcela ínfima, estou falando de, sei lá, de 3% das empresas tem chefias, pessoas em posição hierárquica superior que são negras, sejam homens ou mulheres. Mulher é pior ainda, então, né? Ainda piora o percentual, né? Mas o que eu vejo nesse caso é que a gente tem um processo evolutivo lento, mas funcional, Luísa. As coisas de alguma forma funcionam. E é por isso que eu estava falando ainda há pouco da game cultura. Eu entendo que o jogo digital, o game, a narrativa, o desafio gerado, o mercado, tudo que a gente pode falar sobre o universo dos games, né, eles são também uma cultura. Da mesma forma que são a dança, a literatura, o teatro, os filmes, né, todos esses, na verdade, tem uma fala aqui do seguinte, né, essas coisas todas, elas são registros, né? São coisas através das quais a gente cria e dissemina cultura. Esses são registros, eles são passados adiante, por isso que a gente imprime ali, né, e posteriza o conhecimento, né? A cultura em si é o que passa de um para o outro, geração para geração, né? Então, se a gente conhece balé hoje, né, é porque um dia alguém lá atrás inventou o balé e inventou a maneira de grafar o balé, de coreografar o balé, e por isso a gente conseguiu repetir os mesmos movimentos, né? Ninguém tem dúvidas de que balé, por exemplo, faz parte da cultura, da alta cultura, como o pessoal diz, né, e não da cultura popular, né? Mas é uma briga isso, né? E eu acho que o game tem também que ser uma cultura. Daí essa minha insistência, né? Então, eu acho que tem jeito sim, tá? Eu acho que a coisa muda, né? Tá aqui falando aqui, né? Se videogame é esporte, eu quero patrocínio para jogar Tetris. Ó, Miguel, acredita, existe campeonato de Tetris. Alguém patrocina isso com certeza e você pode fazer a diferença, aí você pode conseguir alguma coisa. Se você não acha que o game é esporte, não tem problema. Eu acho que o mais legal é a troca de ideias, gente. Existe um termo originário do grego, né, que é caos. Caos era uma divindade grega, né? E o caos significa, em bom português, criação, ou seja, através do choque, do embate de ideias, a gente cria algo novo, né? E o debate é exatamente isso, gente. Então, eu acho legal o Miguel Arcanjo ter outra opinião e a gente conseguir conversar, né? Jaime, perfeito, Carl. Ela se expressou em um assunto que não conhece, e isso não deveria criar um antagonismo, e sim aproveitar o momento. Imagino que você está falando aqui, não, nojento, né? O momento para esclarecer o assunto para um público que não conhece esse mundo. É isso que a gente está falando o tempo todo, né? Live sensacional, muito obrigado, Marcelo Stefanoni. Para muitos, fica parecendo que querem, né? Pois é isso mesmo, Miguel. Ainda não respeitam, né? Vamos lá, né? Querem receber para ficar jogando joguinho, né? Eu, do meu lado, vivo enfrentando preconceitos assim, com os jogos analógicos. É isso mesmo, Jaime. A gente também gostaria de patrocínio para poder ensinar as pessoas que jogo é diversão, jogo é cultura, jogo é lazer, jogo é conhecimento, jogo é troca de ideias, jogo é companhia, porque é gregário, né? Ele agrega pessoas, né? E eu quero mais é que você consiga patrocínio também para continuar disseminando suas belíssimas oficinas. Obrigado, Jaime.
Para conquistar, é preciso agregar, acabamos de falar aqui, né? E não estimular a intriga. Ignorância se combate com informação. É isso aí, mestre. Vamos lá aqui, né? Valeu, Carlos. Seus comentários foram muito esclarecedores. Muito obrigado. A gente estuda para isso, é poder dialogar com as pessoas, poder disseminar conhecimento. Né? Eu não me acho o dono da razão, gente. Eu só entendo que assim, tem muita gente falando coisa. Eu estou aqui antenado com essas coisas todas, de quem concorda e de quem discorda, né? Para poder pegar a síntese. O que eu passo aqui, basicamente, é um achismo muito pessoal, muito particular em relação a esses temas todos. Né? E o amor vence o ódio, diz o José O Nério, e eu concordo plenamente, tem que vencer, meu querido, né? E esporte não é esporte. É o equivalente da esquerda para o funk, não é música da direita. Você tem razão, né? Eu comecei, não sei se você estava aqui, Rafael, eu estava falando que eu não sou um público de funk carioca, né? Eu me surpreendi quando eu ouvi a Anitta, que eu nunca tinha ouvido, né? E falei assim, cara, que coisa boa, não? Então a gente se surpreende, sim. É bom que a gente se abra para o novo, né? Aí tá aqui o Miguel Arcanjo falando que RPG de mesa também é legal. É muito legal. Eu sou um feliz jogador de RPG de mesa há 34 anos, minha gente. Vamos lá. Jogo é ecossistema cultural e econômico. O Renato Barros, grande Renato, amicíssimo. Adoro esse cidadão, gente. Ele é muito profissional, né? Tá aqui dizendo que gosta muito da nossa live. Muito obrigado, Renato. E eu vou voltar aqui para os comentários oportunistas aqui, né? Quem mais que está falando aqui? Olha só. Não vou achar agora, só porque eu estava falando. Aqui, esse aqui. Olha, essa aqui é boa, né? Tem gente que está surfando na onda, olha só. Né? Aproveitando o momento e fala assim, cara, vou tirar uma casquinha. Que bom que essa mulher falou isso, porque agora é a minha vez, né? Olha aqui o Eduardo Paes, né? Lá do Rio de Janeiro, ele é prefeito do Rio, e tá falando assim, leia o capital dos esportes. Certíssimo, parabéns, cariocas. Essas vocês levaram de bandeja, hein? O Rio reconhece os esportes como uma importante modalidade do esporte e que traz consigo os princípios mais importantes da prática esportiva, como disciplina, foco, inclusão social e competição, né? É isso, né? Tem mais gente aqui que também tá aproveitando essa oportunidade. Quer ver? Olha esse aqui, né? Vamos lá. Nossa, gente, essa coisa de tudo ao mesmo tempo agora não é das mais fáceis. Vamos lá. Olha aqui, né? Esse aqui é o Rubinho Nunes, vereador de São Paulo pelo movimento... O movimento aí, né? Não vou falar, né? Ele está comentando aqui, né? Lula e a ministra dos esportes estão errados. Ele já incluiu o Lula na história. E o Lula nem está na vibe da ministra. O Lula recebeu a cartilha e está de acordo conosco, né? Ele só não conseguiu pautar a ministra ainda, né? Os esportes são esportes. Apresentei um PL que reconhece e fomenta a prática dos esportes no município. Lá, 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 vote em mim, sou o Rubinho, blá, blá, blá. Né? É isso aí, gente. Tem gente aproveitando o momento, né, para se fazer de progressista, né? Eu acho que, né, o cara tem mais é que correr atrás. Né? A profissão dele é ser candidato, e ser candidato eleito, né? Então ele está atrás do que lhe interessa. Né? Olha aqui. E a cartilha Lula Play também foi lembrada, minha gente. Né? O Paulo Pacheco trouxe aqui, né? O Lula Play, elaborado por Pedro Sólidos, que é o Pedro Zambarda, meu sócio, né? E outras referências, considera esportes eletrônicos cultura, mas defende seu reconhecimento como esporte para fins jurídicos. Por quê? A gente precisa balizar esse universo. A gente estava falando ainda há pouco aqui de regra, de regulamentação, né? De conseguir aproximar os esportes. E é nesse sentido que a gente entende que o Ministério dos Esportes é muito importante, né? E sim, a gente entende que vale a pena reconhecer o esporte, né? Para fins jurídicos. E para benefícios como Bolsa Atleta, a gente falava aqui de fomento, de criar esse universo aí para os jogadores, né? Por que não, né? Vale conversar. A Ana Moser, lamentavelmente, discorda disso, né? O que mais tem aqui? A cartilha foi lembrada por outra pessoa também, né? Vamos colocar aqui, olha só, foi o Bob que trouxe a informação. Deixa eu compartilhar aqui, gente.
Bob diz o seguinte: acho que a galera é muito emocionada. Apesar da fala infeliz da ministra de esportes, os esportes são sim vistos pelo governo Lula. Inclusive a cartilha Lula Play fala sobre a criação de bolsas de ensino para atletas de esportes. Então, sei lá, calma aí, né, minha gente? Né? E aqui ele trouxe um trechinho da cartilha: desenvolver do ensino superior um sistema de bolsas para atletas de esportes e de profissionais de jogos eletrônicos vinculadas com os ministérios do esporte e da educação, assim como de outras pastas governamentais. Para quem não leu a cartilha, gente, ela está disponível, você consegue encontrar no site do Lula, estava no Lula 13, né? Não sei se está ainda, né? Mas o Pedro disponibilizou num slideshare. Se você colocar lá Lula Play Slideshare, vai conseguir pegar o link, né? E vai conseguir dar uma olhada. Deixa eu ver quem está falando aqui também. Jogo é ecossistema cultural e econômico, disse o Gustavo Oliveira. Grande Gustavo! Né? Aqui o Miguel Arcanjo falou que videogame é cultura, sim, mas será que o Estado deve patrocinar jogos de videogame? Então, Miguel, a questão é a seguinte: não é patrocinar o jogo, né? A gente entende que... Isso também está na cartilha que eu vou falar, tá? A gente entende que o game, por si só, ele pode ser visto como você quiser, como cultura, como entretenimento, como esporte, né? Mas o mercado de games é um mercado que vale a pena ser fomentado, né? Você certamente já ouviu falar de um jogo que tem três letras, que é GTA, o Grand Theft Auto. E o outro que chama talvez Super Mario. Né? Aqui você está vendo, aqui atrás, ó, né? Tem o Sonic ali, está vendo? Né? Essas coisas todas, elas são marcas, elas são franquias, são ícones do universo dos games, né? E isso gera dinheiro, né? Eu não falo assim que o empresário, o desenvolvedor de jogo tem que ficar gordo de dinheiro. Tô falando que a gente tem que trazer divisa para o país, a gente tem que gerar emprego para a garotada. A garotada domina os dispositivos móveis assim com a facilidade absurda, né? Eles fazem tudo no celular, eles aprendem com muita facilidade a usar computadores, seus programas, né? Eles têm fome, eles têm anseio de aprender, né? E a gente tem aí isso tudo à mão. E a gente pode fazer com que o cara queira aprender essas coisas por meio de um processo em que ele, inclusive, desenvolva alguma coisa que é legal, um treco lúdico, né? E aí que entra a história de você fomentar o mercado. Peço desculpas, mas então não é que você deva patrocinar o jogo, né? A gente deve dinamizar o mercado, a gente deve dinamizar a indústria, né? E a gente está tentando, por exemplo, entre outras iniciativas, falar com o Alckmin, porque ele é o cara que está cuidando da indústria hoje, nesse novo governo, né? E a gente quer que ele entenda isso, né? Que ele entenda que a gente está falando de tirar jovem da rua, tirar jovem da pobreza, né? Tirar jovem do crime, né? E trazer para o mercado, né? Com coisas que ele é capaz de fazer. Ninguém entende melhor de videogame do que o jovem, porque ele não pode trabalhar com isso, né? Só vai conseguir se houver empenho do Estado, né? O Estado não empenha valores e pesquisa, né, e programas no agro, por exemplo, né? E eu acho que está certíssimo. O agro é uma grande divisa nacional, né? O BNDES não investe até lá na empresa do frango, lá esqueci o nome do cara agora, na Friboi, né? Sabe? Por quê? É investimento. Por quê? Tem retorno, né? Então, vale a pena você também investir nesse mercado, né? É um mercado cultural, é propriedade intelectual, gente, né? Se deu certo com Angry Birds, por que não com qualquer jogo nacional? Alguém mencionou numa thread de Facebook que os esportes são baseados em games comerciais de empresas. Eu não vejo nenhum impedimento nisso. Aliás, a FIFA não é uma puta empresa? Ah, a FIFA é uma instituição, né? A FIFA ela é uma... Sei lá o que é a FIFA. Mas eu entendo a sua colocação, né? Também o Comitê Olímpico, né, também parece que tem cara de empresa, porque para você entrar na questão das Olimpíadas, tem tanta informação, tanto detalhe, tanta coisa que precisa ser resolvida, né, que às vezes fica meio difícil da gente entender, né? Mas sim, rola muito dinheiro na FIFA, para aproveitar o exemplo aqui, né? Rola muito dinheiro na Tencent, né, que é a detentora lá do
dos games chineses? Rola, né? Rola muito dinheiro na Nintendo, por exemplo, na Naughty Dog, né, que hoje pertence à PlayStation? Sim, né? São todas empresas. A gente não está falando de dar dinheiro para a PlayStation, gente. Não é isso, né? A gente está falando que ela vai dar dinheiro para Valve, né, por causa do Counter-Strike. O que a gente está falando é de oferecer oportunidades para a garotada. E eu penso mais adiante. Você está falando de indústria, como falei agora há pouco. Não sei se vocês sabem, mas tem também games de e-esporte brasileiros, né? Por que não investir nos campeonatos desses games, né? Porque isso também pode gerar um outro núcleo. Entende que é o seguinte: você fala assim, ah, mas você joga dinheiro fora, né? Mas a hora que você lota um estádio com 50 mil jovens, né, em favor de um ou outro time do esporte, né? Você está gerando divisas ali para o Estado, porque as pessoas estão vindo para ali para participar disso, né? Você está gerando comércio, você está gerando dinheiro de formas indiretas. E a cultura faz exatamente isso, gente. A cultura gera retorno financeiro de forma indireta. Há estimativas, né, de que você tem aí, para cada real investido, 10, R$ 20 de retorno, né? Às vezes mais, tem gente que estima ainda mais, né? Então vale a pena investir. É disso que a gente está falando, né? É um movimento que não presta. É bom deixar isso claro. Eu não entendi qual é o movimento, Luiz. A gente fala tanta coisa aqui que quando chega a informação eu já passei, né? Mas algum movimento certamente é ruim, não presta, né? O esporte profissional esconde problemas terríveis. Nem vou falar disso, velho. Você está coberto de razão. Ele falou que profissional tradicional, né? Aqui temos aqui um excelente do mestre Gazel, né? O Miguel aqui, ele fala assim, mas a prioridade deveria ser o esporte olímpico. A prioridade é para quem, ô Miguel, né? O esporte olímpico, ele está aí, assim, desde a primeira Olimpíada ele existe. Né? E a primeira Olimpíada é grega, não é nem, né? É muito antes dos nazistas serem humilhados, né? Por um corredor negro vencendo a corrida, né? Contra um ariano, né? A gente está falando de atividade de um modo geral, né? Agora sim, qual que é o esporte que mais otimiza valores aqui no Brasil, que mais trafega grana, que tem mais público, tudo? Não é o futebol, né? Agora, por que a gente não está falando, por exemplo, que o futebol ganha muito dinheiro e outras modalidades nada? Eu, por exemplo, adoro vôlei. Isso é praticamente... Os caras de vôlei estão amigos. O futebol feminino, ele é largado, as meninas jogam um bolão, né? Agora, por que a prioridade deve ser o esporte olímpico, né? Eu acho que a prioridade, como disse a Ana Moser lá, deve ser sim o esporte. Por quê? Porque você tira a garotada da frente da televisão, da frente dos dispositivos móveis, né? Você faz com que os problemas de saúde minimizem, né? Você gera outros interesses, você também cria aí eventualmente atletas olímpicos. Concordo contigo, mas só isso é necessário, né? Agora, a prioridade é só o esporte olímpico, então não tem dinheiro para mais nada. Não é bem assim, no meu entendimento, né? Investimentos, cara pálida. Eu não sei do que você está falando. Dilioli está falando aqui, é daquele cara lá, o Rubinho, que você citou. Ah, tá como oportunista do tal do movimento. Bom, enfim, né? Acho que deu para entender, né? Mas é isso aí, você tem razão, né? Enfim, minha gente, olha só, a gente está seguindo aqui e já ultrapassou o nosso tempo. Eu nem falei das outras coisas que eu queria falar. Deixa eu comentar duas coisas então para encerrar a nossa live, que há muito mais para falar aqui, mas o assunto rende mesmo, né? Deixa eu puxar aqui coisas que me parecem importantes. Ah, olha só! Vocês estão falando de patrocínio? Olha que eu vou jogar aqui para vocês, gente, né? Vocês podem, se quiserem, e podem também não querer, né? Vocês podem, se quiserem, auxiliar o Drops de Jogos. A gente também gosta de pagar conta com o que a gente faz, né? Eu citei no começo da live, eu não vivo do Drops de Jogos, né? Mas é um veículo que a gente gosta de produzir. E toda vez que cai, pinga um dinheirinho, né? A gente pode ir lá para o Rio de Janeiro cobrir um evento, a gente pode ir lá para o Nordeste cobrir uma outra necessidade, acompanhar aí algum movimento, profissionais, entrevistar um desenvolvedor, né? Você pode
aproveitar essa oportunidade, né? Pode entrar no Padrim, né, do Drops de Jogos, e pode fazer uma contribuição. Não é necessário, gente, mas assim, é bem-vindo, tá? A gente entende que cada pessoa que deposita um real ali é porque gosta do conteúdo que a gente realiza e quer contribuir. Então é muito bem-vindo. Outra coisa que eu queria dizer antes da gente ir, né, é que a gente tem algumas coisas bem legais. Aqui eu havia comentado um assunto que eu queria trocar no final, né? Não era esse, não era do Xbox. Ah, tá aqui, ó, eu falei do The Last of Us, né? Então, o The Last of Us, minha gente, né, tem série na HBO. Se você não tem HBO, como eu, vai ficar chupando o dedo. Eu soube de gente que consegue aí, nas boas casas do ramo, né, encontrar aí exemplares das coisas que tem no Disney Plus, na HBO, na Apple TV, né? Eu não sei qual é o caminho, porque eu não faço uso desses recursos. Mas, se você está na Pindaíba, é um caminho, né? Ou pede a assinatura do amigo emprestada, né? Aqui no Drops de Jogos, né, o Pedro Zambarda trouxe aqui essa informação falando sobre a série, né, que começa agora no próximo domingo, dia 15 de janeiro, às 23 horas. E eu vou contar o seguinte para vocês, minha gente, né? Eu li várias críticas nacionais e internacionais sobre a série e disse que ela está espetacular, né? Se os caras conseguiram pegar a essência do jogo, né, e eles não falam sobre o problema apocalíptico dos zumbis. Eles falam sobre gente, sobre relacionamento, falam sobre nós. E isso o game faz com muita mestria, e os caras conseguem também puxar para a série. Então, se você tem aí o HBO, vale a pena conhecer. E, minha gente, olha só, estamos aqui há 1h07, eu já falei para Dedel, né? O assunto rende, viu? Eu ainda quero ter novidades sobre a Ana Moser, sobre a cartilha Lula Play, para trazer mais informações. A gente quer conversar com o Ministério dos Esportes, né? E, enfim, muito obrigado pelo acompanhamento de vocês aqui. Olha só. Meu hype tá alto, vem em mim domingo. Você quer ver o The Last of Us, né, Luiz? Muito bem, né? Olha aqui, o Jaime Daniel tá falando aqui que foi muito informativo. Obrigado, Jaime. A gente quer falar sobre tudo e a gente quer convidar amigos para bater papo também. Então, o Jaime, que é esse cara queridíssimo, será convidado para um bate-papo futuro aqui também. Aí vai falar sobre board games, os jogos de tabuleiro, vai falar sobre RPGs também. E tem mais informações para ver. Olha só. O Gustavo Oliveira, que é um queridíssimo, está falando que passou voando. Muito obrigado, Gustavo. Eu também achei que foi legal, que passou muito rápido. E a gente começou bem essa sexta-feira 13, assustador, atrasado, com notícias de deixar o cabelo em pé ao longo da semana, né? Mas sexta-feira que vem, às 21 horas, a gente está aqui, através do canal da Folha Democrática e do canal do Drops de Jogos, com mais um Drops de Jogos. Muito obrigado por você que nos acompanhou e até mais, minha gente.